Lá vem a máquina. Ele nunca vai me achar atrás dessa árvore. Agora a gente chegou. Seja um só com a árvore. Seja a árvore. Será que ele vem aqui pra round 3? Não, ele não, ele real tá vindo pra round 3. Se ele me achar, eu tô morto. Ele não me viu. Caralho. Ele não me vê de novo. Ah, caralho, já ia falar que esse irmão miopia grau 5 tá sem óculos. Nossa, vou ver se tem o fator dessa pedra. Mano. Nossa, eu não vi o double back do canibal. Meu Deus, ele bateu a serra de novo, velho. Meu Deus. Nossa, salvou. Tem um plano.
Caralho, velho. Chama. Nossa, o canibal. Merda, não deu certo. Ele lupou pro lado certo. Caralho, tu deu W, mano. No way, velho. Panic, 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 panic. Vou dar o meu W. Está sem faquinha, amigo? Começou essa merda de novo, velho. See you later. Gostei desse RNG, tá balanceado. Setup da hora, mano. Filmadinho. Por favor, Legião, não use o poder em mim. O que ele vai usar? Ah, não vou dropar essa parte. Oxê! Puxou o altain dele pro bagulho azul, mano. Ele me busca no Bloodlust. Se bem que ele tá quase pegando o poder, né? Ah, não vou dropar nunca isso aqui. Vai me dar o M1, né? Pega esse vault. Ele escutou meu slow vault, velho. Não sei se eu chego nessa parede. Chego. Chego. Mandou muito, velho.